First you're gonna say, you ain't running game, thinking I believe in every word. Call me beautiful, so original, telling me I'm not like other girls. I was in my zone before you came along, now I'm thinking maybe you should go, blah, blah, blah. I'd be like, nah, ta-da, ta-da, no, no, no. All my ladies, listen up, if that boy ain't giving up, clap your hands and do your dance, cause all you gotta say is... Olá, lindonas e lindões! Hoje eu tô aqui... Vou fazer um vídeo assim, estilo vlog, porque eu vou filmar mesmo, gente. Eu vou mostrar pra vocês hoje, como vocês já devem ter lido aí no título, a minha parede de quadros. Ela está crescendo, e alguns vídeos de comprinhas eu já mostrei pra vocês, as plaquinhas que eu comprei, os quadros que eu comprei, e hoje eu vou mostrar como tá essa parede, tá? E onde eu comprei e mais ou menos valores, tá bom? Eu lembro assim, mais ou menos. E hoje eu vou mostrar como é que está ficando essa parede de quadros aqui na minha casa. E quem sabe te inspirar a fazer uma parede de quadros na sua casa e aí também, que está super na moda, né? Então, se você quer ver essa parede de quadros, continue assistindo o vídeo e bora lá, galera! Bom, galerinha, é um corredor aqui da minha casa que eu decidi fazer um corredor bem irreverente, bem engraçado, bem a nossa cara. Então eu vou mostrar pra vocês como está aqui a disposição desses quadros, onde eu comprei, o que é quadro e o que é placa decorativa. Então vamos lá. Eu tenho essa daqui, olha, da Mulher Maravilha, tá? É uma plaquinha decorativa. Eu comprei em viagem, que foi lá em Paraty. Foi bem baratinho, foi R$8, então... Aqui tem um quadro mesmo, dá até pra me ver ali, né? Eu comprei na Praça 2, galerinha, foi R$14, gente, muito, muito baratinho. Aqui em cima também é uma placa decorativa, olha, não tem Wi-Fi, ela chorando. Achei super, super a minha cara. E ela foi R$20, é uma plaquinha também, lá na Praça 2. Embaixo, olha, Wi-Fi só depois de 30 minutos de conversa, então tem tudo a ver, olha... Então, por isso que eu botei um embaixo do outro aqui. Foi na Praça 2 também, mas esses quadros, essas placas decorativas são R$15 lá. Tem um mocinho que fica em frente a um carro, assim, parece que ele abre o carro e fica vendendo essas plaquinhas. Aí tem esse quadro aqui, que foi o primeiro quadro que eu comprei aqui, olha, falando de selfie, tá vendo? Ele é bem grandão, ele foi R$24,90 lá no Rei dos Quadros, lá na Praça 2. Tem esse aqui, ó, Love Music, e ele tem assim, ele é um quadro, ele tem a moldura assim pretinha, igual o outro. Ele foi lá na Praça 2 também, o mesmo valor, foi R$14,90 lá no Rei dos Quadros. Essa plaquinha aqui é uma plaquinha decorativa, escrito bem-vindo, eu comprei lá no Caçula, lá no centro da cidade, lá no Buenos Aires, tá? Só é lá que vocês vão encontrar, lá é mais carinho, mais salgadinho. Que essa placa não é tão grande, mas foi R$20, se não me engano. E do lado tem a última plaquinha, toda história de amor é bonita, mas a nossa é a minha favorita. Eu também comprei lá no Caçula e essa foi a mais cara, foi R$28,90, R$29, tá? E essa foi a disposição que eu fiz, que eu coloquei os quadrinhos aqui no corredor, mas com certeza vai ter mais. E assim que tiver mais, eu mostro tudo pra vocês. Espero que vocês tenham gostado aí da disposição, da arrumação que eu fiz aqui. Esse cantinho bem fofinho que a gente tira foto aqui. O pessoal para aqui no corredor e fica lendo, fica vendo. É muito fofinho. Então, espero que eu tenha dado alguma ideia aí pra você se inspirar e fazer aí na sua casa. Então, beijos. Calma. Não esquece de se inscrever no canal. Tá? Se você não é inscrito, corre lá e não esquece de deixar aquele joinha, porque aí ajuda muito na divulgação do nosso canal e a nossa comunidade de lindonas e lindões só cresce. Então, beijos e até o próximo vídeo. Tchau! First you're gonna say, you ain't running game, thinking I believe in every word. Call me beautiful, so original, telling me I'm not